Como prometido, eu trouxe o vídeo de tour pela penteadeira, porque vocês pediram, né, muito pra eu gravar esse vídeo. Porque eu fiz o vídeo de tour pelo quarto, mas eu não mostrei a penteadeira direito. Eu só passei, assim, perto dela e não mostrei como que eu organizo as minhas maquiagens. E basicamente eu vou mostrar isso pra vocês, como que eu organizo as makes. Só que assim, gente, na verdade não é muito organizado. Não é muito organizado, mas é uma organização que eu gosto, assim. Fica fácil da gente achar as coisas, eu deixei tudo separado. E vocês vão gostar, porque tem muita dica baratinha. Eu peguei umas coisas baratinhas pra organizar a penteadeira. Então, é isso. Sem muito enrolo aqui, vamos lá. Penteadeira pink, ela era um estilo mais vintage, assim, sabe? E eu gostava muito dela, eu achava ela linda. Só que ela não era muito espaçosa, não cabia muita coisa, não tinha iluminação nela. Então essa penteadeira aqui, eu acho que ela é muito prática, sabe? Eu gosto desse modelo dela e ela é muito boa por causa dessas luzes aqui. Tem 6 lâmpadas aqui e é o suficiente. Outra coisa sobre essa penteadeira é que ela é branca, mas ela é de uma madeira brilhante. Então a gente consegue limpar e não mancha, tá? Mas se caso você for usar uma penteadeira e ela for de madeira, como a minha rosa era, a gente coloca um vidro por cima, que aí você consegue limpar com pano e tal. Como vocês podem ver, o modelo dela aqui tem um vidro, dá um charme a mais, né? Dá pra ver um pouquinho das coisas que estão ali. Aqui em cima tem esse espelho, que eu ganhei no evento da Eudora, eu amo ele. Ele acende aqui, eu amo esse espelhinho. Aqui tem um outro menor, que é da Baby Goods, e aí eu deixo eles aqui, porque às vezes a gente vai fazer um delineado, sei lá, e a gente fica muito longe da penteadeira, então é bom você ter um espelhinho pra você fazer os detalhes do olho. E aqui tem esse negocinho de colocar batom, coloca os batons que a gente mais tá usando. Aqui, nessa vasilhinha de vidro, tem os pincelzinhos pequenos, tem umas tesourinhas, tem pinça, tem um monte de coisa. E aqui são os pincéis que eu mais uso. E uma dica muito legal também, baratinha, são esses copos aqui que eu usei. Um copo de vidro que tava lá na cozinha e uma caneca. Aí eu guardo os meus pincéis. Isso daqui também eu peguei lá na cozinha e super me ajuda a organizar aqui. Agora vamos pras gavetas. Gente, prepare-se, não é tão organizado assim, tá? O vídeo é tipo, como eu organizo as minhas maquiagens, mas não é tão organizado assim. Mas é porque, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu aprendi que organização não é você, tipo, sei lá, encaixotar tudo, colocar etiqueta e deixar tudo separadinho. Organização é o jeito que fica melhor pra você, a forma que você consegue encontrar suas coisas e se organizar. Bom, aqui tem coisas que eu uso no dia a dia, assim, que eu tô sempre usando. Corretivo, máscara de cílios, delineador, iluminador e coisas que eu uso mais. Aqui tem as bases que a gente usa. Aí tem BB Cream aqui também. Aqui tem pó e alguns bronzer, contorno. Ah, e o que eu ia falar pra vocês? A dica baratinha que eu ia falar é que eu peguei vasilha, tipo, de cozinha. Essa aqui é de sorvete, eu acho, não sei. É pote de sorvete isso daqui. Esse aqui também é pote de sorvete. Essas aqui são caixinhas de kit. Aí eu só peguei coisinha assim. Eu sei que tem gente que já faz a penteadeira com as divisórias. Só que eu sabia que se eu fizesse com as divisórias eu ia arrepender depois, porque a gente quer mudar, né, às vezes. Quer trocar as coisas de lugar e depois não ia ter como. Aqui tem 4 gavetas e eu acho essencial. Nessa segunda, aqui tem mais base. Essas aqui é porque eu vou doá-las, que não são minha cor. Aqui, como vocês podem ver, mais vasilhinha de plástico. E aqui são alguns outros produtos. Delineador, lápis de boca, outros corretivos, máscara de cílios diferente. E aqui tem alguns pós e blushes e coisas assim. Nessa terceira gaveta, são coisas tipo extra, sabe? Na verdade, esse rímel aqui é da Jujuba. Jujuba, vem pegar seu rímel, pelo amor de Deus. Eu deixei ele aqui pra devolver pra ele, sempre esqueço. Coisas que eu uso menos, tipo essa paleta da Sephora, que tem um monte de sombra colorida que eu só uso de vez em quando. Corretivos, outros tons de base que não são meus tons, mas que eu ganhei e eu vou doar. Enfim, gente, a última gaveta é de coisinha. Cílio postiço, tem limpador de pincel, tem unha postiça, tem cola. Só coisinha assim, gente. Ah, e uma coisa sobre essa penteadeira. Como vocês viram, ela só tem um lado de gaveta. Geralmente essas penteadeiras camarim são maiores e tem dois lados de gaveta. Aí quando vocês souberem, ela é menorzinha. Por quê? Porque o nosso quarto é pequeno, não ia caber uma penteadeira grande. Então eu vi alguns modelos dessas aqui na internet e a gente mandou fazer. E deu muito certo desse tamanho, eu amei. Sério, muito prática. E essa gavetona aqui,
que tem a minha coleção de batons. Meu Deus do céu, quantos batons, socorro. Nossa, gente, sério. Mas deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu sempre tiro maquiagem aqui. A gente sempre dá um limpa, né? Eu sempre tiro um monte de batom e dou pras minhas amigas, dou pras conhecidas. Eu dou muito batom e maquiagem. Falando nisso, eu tô até precisando dar um limpa aqui, porque eu recebo muito kit das marcas de maquiagem. E eles geralmente mandam a coleção toda. Mas aí, às vezes, fica muito batom de cor parecida. Aí eu vou tirando e dou um. E aqui, nessa caixinha, eu coloco pigmentos, glitter, sombras mais coloridas e sombras soltas, assim, ó, que são compactas, né, que falam. São umas coisinhas mais brilhosas aqui. E aqui tem umas paletinhas que eu uso muito. Essas aqui, ó, que vocês sempre veem em vídeos, que já estão acabadinhas. Aqui ficam as paletas menores, que é as paletas da Maju, que eu amo, as paletinhas da Karen. Acabou já. Ah, o banquinho. Esse banquinho, mas é só um banquinho. A gente comprou ele separado. E eu gosto dele porque ele é fofinho. Esse é o vídeo aqui, né? E foi esse o tour pela penteadeira. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais vídeos de maquiagem, tipo assim, sei lá, 10 bases. Eu nem tenho 10 bases pra falar coisas que eu mais gosto. 5 bases que eu mais gosto, ou 5 máscaras de cílios que eu amo, coisas assim, me contem aqui nos comentários que eu posso gravar pra vocês. E também tem um vídeo aqui no canal falando quais são os meus 25 batons preferidos do momento. Gente, esse vídeo é muito legal. E não esquece de clicar em gostei e se inscreve aqui no canal, porque tá tendo vídeo novo todo dia nesse mês. Fica aqui com a gente, ativa o sininho. E é isso, um beijo e tchau! Oh! Nossa, olha só! Olha só que efeito! Oi, tudo bem? Não, para, eu duvido que você coloca isso. Não vou colocar. Duvido que você coloca isso. Eu vou colocar. Ficou até bonitinha. Meus poros devem estar super destacados. Não, faz uma carinha assim, ó.